disculpe d'abord en premier lugar, eu não sou brasileiro, sou francês, como você entende meu sotaque. Eu trabalho pela prefeitura de Porto Alegre, dentro do programa, e sou em relação com, efetivamente, o Observatório POA. L'Observatoire Porea, il faut tant que savoir que la cidade de Porto Alegre, comme vous le savez, est une cidade antiga, elle a 241 ans d'existence. Et l'Observatoire Porea foi créé pour répondre à algumas perguntas sobre alguns assuntos de tipo esgotos, tipo lixo, tipo circulação. E eu não conheço este assunto, não vou falar deste assunto mais, vou falar da saúde, que é meu assunto, porque sou médico, é verdade, médico de saúde pública, sou médico de saúde pública que atuou no Brasil, em primeiro lado, 15 anos atrás, vou contar um pouco minha história, através de uma perícia do Ministério da Saúde e com a Fiocruz, e chegou em Rio Grande do Sul por coisa simples familiar, porque minha esposa é gaúcha. Alors, eu trabalho na Secretaria de Saúde como médico de saúde familiar e como atuando em relação com o Observatório POA sobre três bairros, especialmente eu trabalho em região norte Baltazar, que é um de parte. A região de Porto Alegre é dividida em oito gerências. Cada des gerencias est responsable de toute la saúde, de tous ceux qui sont en relation avec les conseillers locaux de saúde et la forme participative. Et l'Observatoire POA comment se dit? Et l'Observatoire POA Donc l'Observatoire POA fait un partenariat avec le secrétaire de la Saúde pour étudier trois barrios en premier lieu, qui sont les barrios de Gloria, comme se dit, Cristal et Redentor, Cristo Redentor. Depois, se acumulou un monde de difficultés parce que d'autres gerenciers veulent participer. Et nos gerenciers, qui sont la gerencia norte, qui sont Baltazar, ont 80 000 habitants, et nous avons quatre postes de référence de saúde et várias unidades d'équipe de saúde da família. Nós temos mais ou menos 35 unidades de saúde da família e nós temos hospital de tipo hospital concessão, se algum conhece, que é grupo hospitalar ligado também ao ministério, mas que trabalha para a saúde de Porto Alegre. E nós temos esta dificuldade de conhecer a saúde da nossa população. E nós percebemos vários desafios de tipo violência. Nós temos problema muito importante no sul, mas particularmente na cidade de Porto Alegre, que também é o problema da queda de HIV. Nós estamos em cima de todas as cidades do Brasil para isso. Infelizmente, o perfil de Porto Alegre não se presta a estar comum a outro lugar que eu conheço. Por exemplo, a minha vida, eu atuo, por exemplo, em Rio de Janeiro, e sabe como está a cidade de Rio de Janeiro. E em Porto Alegre, nós temos um tipo particular de jovens que são envolvidos nesta doença, neste tipo de particularidade, que é perfil importante. Alors, entend, desculpe, alors est française, entend. Entend, la gerência norte pedit alguns dados a este Observatoire POA para tentar de mapar, em primeiro lugar. Nós somos em 2014, em primeiro lugar, fazendo des mapas, tipo, vou dizer, muito simples. Nós temos uma vila, por exemplo, uma vila que se chama Vila Amazonas, que tem 6 mil pessoas dentro, que les rois não são mapados, está atrás do Sambódromo, porque conhece Porto Alegre bem, é uma cidade importante, que tem, vamos a dizer, muito bolsa familiar, muito dificuldade de tipo cidadania. Nós temos vários problemas de homicídio. Para contar a história, por exemplo, em frente de meu posto de saúde,
a tuo el proprio chef, chefón del, del barrio. Cada vez él toca a mí, ah, yo soy la... Él está en frente. La otra vez él fue arrestado, castigado por la policía con tres vehículos en frente del puesto de salud, a 50 metros de la crecha familiar, de la crecha de crianzas. Alors, nos tenemos este problema. Para falar demais do assunto de saúde que me lugar, que me compõe, nós temos esta problemática de saúde da mulher, em particularidade. Nós temos, e já sabe que em Brasil é importante, porque, como rememorou com um colega que está atrás do UNB, 15 anos atrás eu fiz uma palestra sobre a gravidez da adolescência. En este barrio, por ejemplo, Eixo Norte, nos tenemos bastante gravidez de adolescencia y nos queremos saber por qué. Porque no es únicamente un problema, vamos a decir, de conocimiento, es un problema educacional. Es eso que es importante. ¿Por qué estas familias son involucradas en este tipo de problemática? Bon, mis un minuto, él me dice. Alors, voy a fechar el asunto, va a estar bien simple, para decir... Nós temos um desafio de mapa, em primeiro lugar. Você pode ver o site de ObservaPoA, que existe, hein? Você faz ObservaPoA, e você vai ver que nós temos várias mapas que são apresentadas, e são os primeiros problemas. Nós temos que conhecer este barrio, cadastrar, registrar a gente, fazer algum levantamento com os agentes de saúde, em particular, os agentes ambientais também. Eu quero falar deste último problema, que é ambiental. Eu percebi, desde que chegou em Brasil, que particularmente está interessada no ambiental, porque você tem uma lei federal que é importante, que em Porto Alegre é um problema muito importante. E nós fizemos, por exemplo, eu vou acabar este minuto discutindo disso, na semana passada nós fizemos um seminário sobre a arborização de Porto Alegre, que é um problema importante. Por exemplo, na Aeronorte, nós temos um lugar, um espaço muito importante que tem que estar arborizado. E como, está, como deve ser arborizado. E lá, acabou. Lá, eu quero acabar sobre esse assunto do ambiental, que é importante neste barrio, que é também um barrio de crescimento de população importante de Porto Alegre, porque Porto Alegre não pode se crescer em outro lugar, porque em frente à mar, tem que se crescer em barrio norte, barrio este, e todo este barrio tem necessidade de estar mais cadastrado. Tá bom. Não, obrigado.